Congo Canal 26. Já estamos aí assim com dois lutadores, General e Vente de Chique. Vai fazer assim o controle do nosso. E vamos dar reação. Vamos aí. Aqui que vai dar o conselho do lutador, luta entre vocês. Não se pisam aí, aí ele faz que mudar. E agora, vamos já. Ao nosso meio, temos assim o nosso árbitro, a Fome Stick. E mesmo ele. E ao lado direito temos assim o nosso lutador que vem da Petra Moura, que defende a mim, Mestre de Chique. E ao lado esquerdo temos assim o nosso mascarado, de Quimbafo de Angola, General. Peace, General.
depois dessa luta M23, máquina da esquerda. Depois da luta do M23, por favor, preparam já. É com Luzu, Yuda e Dolobo. Vai da chinela. Vai, Valdeno. Toma, general. General, você, controle. Vou te pegar. Vem cá. Vem mais mal. Toma, cabeçada. Ei, vai ser de chique. O que vai fazer? Hoje eu tenho que pensar na cabeça. Vamos lutar. Estamos aqui hoje. Lutem, assim diz o apoio de si. Rapidamente continua a nossa luta. Atenção. Levantamento de mestre de chique. Levantamento de chique. O que vai fazer? Sabe no chão. Hábito. Volta. Assim diz o general. Não tem nada. Como?